Mark tem 45 anos e é fisiculturista. Ele dedica quase 50 horas por semana limpando e organizando tudo. Eu começo a limpeza assim que levanto da cama. E antes de deitar, eu também faço limpeza. Empurra, empurra. Beleza. Mark também é obcecado por organização na vida profissional. Ele trabalha 85 horas por semana na academia dele. Devo passar umas 2 horas por dia arrumando os halteres. Acho que sou pior ainda no trabalho. Tem mais gente, tem mais bagunça também. Acho que vai ser legal dar bom uso aos meus hábitos bizarros. Nunca se sabe, né? Quanto mais pessoas pensarem como eu, vai deixar de ser tão diferente assim. Distância em Lancashire. Julie, de 47 anos, mora numa casa de 3 quartos com a filha adolescente Laura. Ela também tem uma enorme coleção de lembranças, bibelôs, roupas e brinquedos de infância. Eu comecei a acumular coisas quando era menina. Minha mãe é acumuladora, minha avó era acumuladora e acredito que minha bisavó também fosse. A última vez que teve faxina completa aqui em casa foi há 2 anos, quando instalaram as janelas e eu precisei tirar tudo do lugar. Foi quando eu fiz a faxina. Oi, tudo bem? Eu sou o Marcos. Sou a Julie. Como prazer. Vai? Pode entrar. Nossa. Peço desculpas pelo pestinha. Quer entrar direto na minha sala de estar? Claro, por que não? Pode vir. Caramba. Nossa. A primeira impressão foi péssima. Eu nunca fui a uma casa como aquela. Ela tá fugindo da realidade, a casa tá um caos. Trazer uns caras aqui, encaixotar a bagunça toda e jogar fora, provavelmente seria a forma mais fácil de resolver a situação. Amanhã vou jogar um monte de bagulho fora e ela também se tentar me atrapalhar. Beleza, vamos lá. Segundo os psicólogos, a pessoa acumuladora cria um apego emocional a objetos que as outras pessoas veem como inúteis, mesmo que esses objetos tenham um impacto negativo no dia a dia. Há 4 dias, a sala de estar de Julie estava tomada de tralhas acumuladas havia anos. Além disso, o papel de parede estava mofado e úmido. Nossa! Meu Deus! Tcharam. Mas que transformação! Ficou totalmente diferente. Se eu começar a acumular tralha de novo ou tentar... Eu te aviso. Pode me castigar. Agora você viu como é bom pra casa, né? Não é uma pois maravilha? É, abre muito é. Mais espaço. Então, pessoal, minha participação aqui se encerrou. Agora cabe a vocês manter a casa organizada. Eu tô indo. Tá bom? Tá bom, obrigada. Juízo. Valeu mesmo. Valeu. Valeu.